Como é que eu tenho isto? Mano, eu nem bateu o pé se tenho, puto, pelo amor de Deus. Ah, ok, tá bugado. Todos os capítulos estão nesse feio. Olá. Anda a jogar duplas. Anda a jogar duplas agora. Eu comprei esta skin. Estou-me a cagar. Vais comprar o passo? Não, sim. Sim, não, fala. Sim. Nice stream. Peraí. Estás pronto, filho? A porra do Globo. Ai, desculpa. Pois. Olha, sabes que eu estou a jogar no PC? Okay. Só que eu estou a jogar no comando. Ah, olha o Mac? Ouviste? Sim. Estou a brincar. Amiguinho, eu não aceito pedir de ilusão. Quem és, ó filho? Eu não, agora não. Sou desumilde. Olha para aqui. Ai, então, é. É o Nuno Smil. Não, olha para o pão. Olha para o pão. Bambi. O quê? Bambi. Não sei se podes avisar, rapaz. Nem eu, pô. Desculpa, mano. Eu acho que vou ter que estar com o desavisar. Ai. Ai, Bruno. Oh, rapaz, também não aceito pedidos de amizade na PS4. O gajo já se foi embora, puto. Não foi. Há que times. What the fuck, é, vai explodir agora, puto. Não é amanhã o evento. Nem depois, é agora.
Imagina se for agora. Dois. Menos vamos jogar uma semana, por isso que eu tenho. Matei um. Olha, depois vou um bocado que era tipo eu aquecer. Vamos jogar uma semana. E tu jogas todos os dias. Em que ano estás? Eu não tenho Battle Pass. Em que ano estás, ao morrer? Ah, sétimo. Tá bem, querido. Sétimo o quê? Matei! Okay. Sétimo o quê? Sétimo A, sétimo B? Sétimo B. Eu também sou de sétimo B. Não, eu tô Pega nesse... Ok. A sério que eu consegui matar um puto. Eu matei! Que tom de vida! E é que não entendo. Pega o meu cartão. Não, puto, vou deixar aqui. Não, bro. Obrigado, Jesus, puto. É, médico! Olha, depois da... Não, deixa-me isso tudo. Até depois dá-me um bocadinho de bala. Que eu estou achando. Tá. Tá aqui um gajo. Opa, opa, opa. Que? Oh, mano! Aí no spawn, vou dizer. Que este gajo está a fazer? Carga para ele, carga para ele, carga para ele, vai lá. Tá ali minis, calma. Tá sem metros, tu. Tô quase. Banco. Que tu I played too much. Vai nos salvar, né? Eu sei, sim. Depois tens que me dar uma chave. Está tudo lá dentro. Já matei 4. É too easy. Tens balas lá em cima. Tenho, vais me dar um bocadinho de tudo. Olha lá. As balas lá em cima de tudo. Depois tu. Epá, olha, depois tu precisas eu dou-te. Ah, foda-se! Está calado, pá. Faltam 2 dias. GG. Precisas de alguma coisa? Eu gosto. Como eu sou de GG, bro. Queres alguma coisa? Oi! Oi! Era a bomba dele, né? Olha aqui, pede. Anda cá, vamos aqui para cima. Está mal de tudo! Tens aqui 14. Aqui 18. Quer dizer, tu 18. Está aqui, gajo! A minha sociedade está. Como é que eu vou? Dá-me aqui balas! Matei. Ai que pampa azul, tão gostosa! Tens aqui e tens aqui e está-te o balas. Uma sniper. Queres uma sniper? Está a vir outro, está a vir outro!
Tens aqui bichos. Vai, eu não sei jogar até agora. Matei. Mano, dá-me. Tens aqui uma da balas. Deixa-me tudo. Eu tinha mesmo a sniper. Dá uma bala de shot que o homem não tinha. Shotgun. Puta, só estou com 35. Oh, estou com 9, mano. Eu sei, estou a brincar. Puta, já matei 6, mano. Será que é agora que eu vou cobrar uma recorde? Olha a tua razão. 10. É bem foda, mano. Puta, eu jogo porque eles, mas mesmo assim são uma bosta. Está calado, filho. Ainda não mataste. Olha que tá a sniper. Está calado, filho! Oh, mano, está-me a dar uma raiva. Mano, se querem fazer isso, é na hora de... Onde é que está? Olha, onde é que está? Está cá em cima. Deixa eu ver. Está aqui. Está aqui. Cadê o camelo? Deixa-me. Lá para o camelo. Oh, desculpa, apanhei. Se tiveres lá no sniper, eu acho que não tenho, só tenho uma. Eu tenho. Aí é puto, eu estou com bada poucas, puto, eu estou com 54. Olha, leva isso, tu vais ver. Ah, puto, está agora. Eu não sei se tu veio, mas está. Camila, olha para mim. Ah. Anda cá, tem aqui um pé, Vou cuspir. Ai! Melhor, tudo aqui eu nem construí. Oh meu Deus, cala-te! Vamos lá, mais rápido! Ai! Olha, parece que agora não sei jogar isto, mas não sei se está bem. Eu carrego-te. É melhor. Parece que a minha sensação está bem lenta. A minha está, eu estou com 400. Com 400. Quando eu consegui jogar, a minha sensação vai estar rápido. Para mim vai estar rápido. Eu nem no círculo de tronco eu tenho que ficar. Oh, cabeça de fila. Olha, mano, estou com... Olha, estou com 600 de madeira. Porra, até aqui, mano. Agora 605, agora bem mais, né? 139 de pedra e 180 de metal. Deixa-me. É tudo de pedra e de metal, faz favor. Estou a 00. Que boa, puto. Ah, cadê? O gajo está deve estar a 600 de metal. Só me dá 75. Estou com 100. Estou com 108. Mentira, por acaso estou com. Olha ali um gajo parado. Nem. Oh, deixa-me matar, pelo menos uma kill minha. Não é. Oh, onde é que o homem está? Não é! Está bada de jogo. Puta, eu vim aqui com um amigo meu, com Meca. Meca é a mesma bosta. Puto, foi só uma pisa dela, já estava full. Tem um robô, esse, né? Yeah, mano. O Mac, puto, aqui, mano, nesta cena que só dá pedra, puta, e ó, fico. Deu-me logo full, só numa pisada, pá, duas ou três. Já estou com 400, mano, e mais. Hoje é sexta, puto. Eu esqueci, puto, que hoje era sexta. Por isso é que eu, tipo, estava a duvidar porque é que tu estavas a jogar. Olha, isto são os dentes, puto. Olha aqui, eles fizeram mesmo isto. Tudo bem, puto. Já estou com 500, quase. Estou com 476. Big. Ah, não, vou ver. Está aqui, gajo. Anda lá. Está aqui comigo. Aqui, não, estão aqui comigo. Ah, também, mas também estou contigo. Tens aqui um médico. Olha, se me viesse ajudar, olha. Eu estou aqui, Cuidado! Se me viesse ajudar, olha aqui.
É o que faz agora só em semana. Ai! Não! Caralho! Oh, mano! Não! Não! Porquê? No balão! No balão! Vai para a merda, puto! Tu não jogas já há uma semana e mesmo assim não matas ninguém, puto! Oh, eu tenho desculpa porque já não jogo há uma semana, puto! Bá, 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 bá! É, pá, olha! Jogas toda a semana! E fim de semana? Não jogo toda a semana, não! Não! Eu também tenho vida! Metem um bom tudo do grupo. É isso mesmo. Bro. É o meu bro. Ai, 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 leiteiro. Eu pensava que queria ir X1. Fungos nas unhas. Nova Androfina Showmed. Mata os fungos nas unhas com apenas uma aplicação por semana. Não quer saber dos pés, caralho. Caraças. Olha aí, anda a fazer o time, tá? Sou eu! Ah, mano, foda-se! Mano, o gajo está a 4 de... O gajo ficou 40, mano! É fluxo, tu tá vendo? É fluxo, atrás de ti, boy! Bem feita! É, bem feita! Eu bem te disse, atrás de ti, tu cagaste! Eu não vou olhar o homem. Nem é, puto. Filha da bosta, afinal é, puto. Olha ali. Eu era para comprar o que vi. E aqui, puto, digamos assim. Eu. O gajo chamava-se T-shirt mal cheirosa. Acho que boa. Já acabei dois mini bullet house. Ainda tenho grande a batata. Já encontraste o teu cozinho? É. Onde é que ele estava? Estava com uma senhora, ele fugiu para baixo e depois foi para cima. Tu estás com aquela cena à mostra, né? O não é de leather. É a cena que vai com o Blader. Não, é a cena que vai com o Blader. A cena de queda, pronto, estás com isso à mostra, não é? Não.
puto, eu sou muito esperto. Eu pus um que não se notava. Eu pus um que não se notava, que era, no caso disso acontecer, já sabia. Matei no ar. Esse sou eu, sou eu, sou eu! Mas tu não és este. Onde é que estás? Estás numa... Estou-te a ver! Estou atrás de ti! Tirei o shield! Caputo, filho! Ai, mano, não me com roca na tromba! Já, eu vi! Este panela já vai morrer! Vai ser ele. Estás calhando? Queria dar brilho. Tem que dizer, se este gajo vier para aqui. Joguei muito. Fiquei em terceiro, matei quatro. Tem rocket agora. Não, não,
Não! Isso irrita bem muito quando vem de todos a mim. Vai, usa! Ah, era outra arena, tenho. Vai. Ok, obrigado. Ah, mano, esse gajo é gay. Ah, mano, esse gajo não me diz. Ah, o gajo só mata a Rocket. Mas ela pela Rocket. Mano, tu consegues ficar em primeiro do que eu? Ela é TTV! É, TTV dos Rockets, ao fim! Olha, eu vou fazer uma base gigante de metal, quer dizer, de tijolo, e tu vais para o pé de mim, ok? Usa o pé e vem para o pé de mim. Já está, já fiz. Vem agora para o pé de mim. Usa o pé, usa o pé! Ok. Ah, estou-te a ver, estou-te a ver! Sou eu que está a construir para ti, sou eu, sou eu! Sou eu que estou aqui, ok? Ando a treinar boxe. No ar, no ar. Tirei 26. Em baixo. Já estou em baixo. Já estou local. Trecho de um morto. Destrói o pé! Não! Morreu! Esse é o gajo que matou, está muito azul. Ei! Cuidado! Não é tua, não é tua! Estás morto, estás sem match, quase. Boa. Anda, batata. Este regime é burro. Sim, mano, fecha-te uma cena que está ao pé da safe. Ah, mano. Já não vai deixar uma pampa azul por esta? Fui. Atrás, mano!
Este gajo não joga nada. Cagão. Está a começar a ficar sem match. Foi esse gajo que deixei o password. Dá o baço, já não vais jogar mais, não esqueças disso. Eu não consigo. Ah, que eu sei. Yeah. Anda a fazer X um puto para tipo aquecermos bem sem tipo estar pessoas a matarem-nos. Não. Ah não! Eu preciso fazer uma missão. Eu dou outra missão! Deixa eu ver a música da Ferb. Põe em duplas então. Tu vais por o quê? Nada. Dica de Deus, siga para as missas e contrata um exorcista. Todos sabem que és feia. Carta tua mãe és feia. Até não é guia. O refrão estava fixe. O refrão entrava na. No ouvido e pronto, já não estava assim nada. Estava para cima, que foda! Tinha tanto autotune! E bits tu curtes a falar poema, ninguém te responde, sabes como é? Queres mais altura, acredita e tem fé. Mas bits é mais fácil, tá choca de pé. Make on, make on, make. Bits é make, sabe? Bits é sacanagem. Estás a ver agora que era que tu te calas, eu já entrei. Que é esta bosta? Tu não nasci onde tu estás agora. Oh, vai, puto, tenta lá descer as escadas. Desce rápido, rápido. Tenta descer as escadas, puto. Pum, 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 pum. Ninguém te perguntou. Oh, puto, deram-me a minha em bote. Oh, shit. Oh. Ah, mano, eu estou com o melhor loot do mundo, puto. Olha-me os bolos, puto! Olha-me os bolos, mano! Puto, estavam três gajos a focarem, mano! Ah, puto, foda-se. Mano, eu já dei base, já lasei, puto. Oh, oh, não, puto, eu não quero jogar com estes otários, puto. Estou atrás de ti. Oh puto, o gajo está-se a curar atrás de ti, mano. É os fogos, puto. Estes gajos são todos estúpidos e otários. Olha o gajo ali! É um bunny, puto! Olha o bunny, puto! Ali! Oh, mas que boi! Atrás dessa cena! Oh, mano! Oh, mano! Puto! Não vai ser! Ah, está calado, mano! Mano, tu sabes o meu canal, né? Puto, vai à minha live, mano. Puto, tu vais ver a tua bosta, puto. Ai, mano. Ah, puto, olha os porcos.
É só assim que eles sabem jogar! Vai à minha live, vai à minha live! Vai à minha live e volta uma beca para trás! No momento em que tu estás a mirar! Vai! Vai! Sim! Tens 3 segundos! O quê? O homem deu um tiro pela parede? Nem deu, Cris! Olha o quê, mano? Esse gajo aqui é muito eca, este gajo joga muito. O único que tem o cabelo é meu. Ah, este gajo é muito podre, puto. Falta que este gajo da que burro! Mano, já está a desistir, mas não vais desistir, puto. O quê? O gajo ainda está com 500. Ah, bugou, puto. Ah, mãe, desculpa lá. Acho que eu vou estar com 500, eu matou 3 e tu matou 3. Matou 3, mas olha, puto, matou 3 a soro. Não, isso não foi tipo a parede, não. Tem que estar tudo legal, puto. Ia batalhar os fogos com 3 gajos. Eu queria que calhasse enigma, puto. Que burro! Como é que o gajo conseguiu mesmo dar headshot? Vou começar a achar que tu tens razão, puto! Aí eu, mano, se tivesse sem bot era tão bom, puto. Porque tipo, o gajo, como estava embaixo dele, mano, o gajo ia dar para si mesmo. Ah, era tão fixe se ele tivesse em bot. Ah, pois que eu estou a dizer que ele é ácido, se não é que ele acertou um tiro pela parede. Eu não acredito. Olha a mira dele, ele está todo... Por que eu já... You can do it. O gajo está... Mano, ah, puta, este gajo é autista. Que burro, puto. Vai morrer na mesa e vai, porque ele vai até deixar. Ou quando ele sair dali vai ter que sair e olha lá. O homem não morre, nem com uma pampada. É, puto, já vais ver na próxima ronda quem é que vai fazer o take dele. Ia dizer. Yeah, tu pedia ele. Ah, mano, porquê tem aqui um gajo chamado Ced Underscore Mongrel? O quê? O quê? Há aqui um gajo chamado Ced Mongrel. Ced Mongrel. Será que é o gajo, puto? É que ele é da Europa. E aí, nós estamos no PC, puto! Sabes que ele é dos Estados Unidos? É da Face. Mas ele é europeu! Ah, não é. É, puto, Inglaterra ainda faz parte da Europa, otário. Olha, este gajo joga muito. Este gajo é muito. Ainda estás mal a fazer o que vai ele. Vai fazer o que vai ele a partir. Ai! Está tudo. Oh! O que
Por que não perdeu vida? Tu viste? Tu viste? O quê? Este é que eu sei de mongrel, para ajudar mais. Vou ver se ele está a fazer live de mongrel. Twitch. Mongrel. Não, duvido. Não, não tá. Yeah. Ele não tá agora. Tá offline. Basta. Olha o gajo, já sei no mongrel. Ah! Cadê? Eu posso estar a ficar sozinho. Opa, faz eu ter que ver ela agora, menino. Ah, matou o gajo! Puta, eu tava... Não, mano, vá para. Mano, eu tava tipo a fazer. Porque tipo, eu pensava que o gajo. Que o outro é que tinha o matado. Tipo, eu pensava que. Não, ai, já estou a cagar tudo. Porque a trap foi ativada mesmo no momento exato que ele morreu. Que eu ganho, eu digo. Matei. Pronto! Isso mesmo! Claro! Matei outro. Eu estou no colar, eu estava fora da trap e o meu meco eu senti 50 na trap. Tá, mas isto é mesmo assim. É vivo. Estou a falhar muito nos edits hoje. Ah, puto, estou muito mal. Nem bem que esta é uma das minhas. Mentira. Até eu edito melhor do que tu enquanto nos leio uma semana. É o mongrel, mano! Não é, é o jogador de futebol, não é? Ai, uma trap! Oh! Ai, uma trap! É o laser. Que tiro. Boca, mano. Oh, tu estás a rir do quê? Tu ficaste em último! Quase em último! Estás a... Ah, estás a fazer o integral! É, puta! Ah, anda bem agora, para, anda agora! Foi em último, por desculpa, mano! Não gostaste uma semana! Oh, mano, desculpa! Desculpa por isso ter ajudado! Que susto! Não tenho laser forte! Ai, assustaste-me! Tá bem. Vai.
Filha da mãe. Filha da mãe. Filho da mãe. Desculpa, voltei. Dispare! Morria, vamos.
era que já me veste. Olha, o que é que fazes? O meu pai veio aqui e assustou-me. Chegou do trabalho e assustou-me. Ok, eu estava aí a gritar. Yeah. Por quê? Mas como eu gritei, isto ficou relaxado. Por quê? Porque como... Como eu grito susto, fiquei... Pronto, estás a perceber? Por que é que o teu pé gritou? Por causa do meu susto, por causa do meu grito. Ah. Ok, estás a ver quem? Já podemos sair, puto. Então é preciso gritar assim tanto. Toma, não gajo, assusta-se também. Porque eu assustei bem. Eu preciso gritar assim tanto. Olha! Estás a ver o Bernardo da Team? Hoje vai jogar. Hoje eu jogo. João, eu jogo a partir das 5h30. Oi, toca. Ok, yeah, eu e o Leandro também vamos jogar a essa hora, mais ou menos. Oh, mano, quem é esse gajo? É o Bernardo. O quê? É o Bernardo. Sei lá quem é esse.